E bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje nós vamos aqui fazer de novo outras perguntas para o Akinator, porque vocês gostam bastante desse tipo de vídeo quando eu trago no canal. O último vídeo de Akinator que eu trouxe, inclusive, vocês deixaram bastante like. Então hoje eu vou trazer o Akinator novamente e vou fazer algumas perguntas que eu nunca fiz pra ele, tá? Inclusive, a última pergunta é a mais importante, que é uma pergunta extremamente séria. É uma pergunta realmente que vai me esclarecer muita coisa que eu quero esclarecer aí daqui pra frente. Mas antes a gente vai quebrar o gelo com o Akinator, começar perguntando algumas coisas aí, alguns personagens pra ver se ele tá afiado mesmo, se ele sabe fazer, se ele tá sabendo decifrar o que eu tô pensando na minha mente. Mas antes disso ainda, vamos deixar bastante like aí no vídeo, tá? Deixa bastante like, clica aí no botão de gostei, pra você apoiar aqui esse vídeo e mostrar que você curte esses vídeos que eu trago aqui no canal pra vocês, fechou? Se inscreve no canal também se você não for inscrito, porque temos 2 vídeos por dia aqui no canal, ao meio-dia e 1 às 7 horas da noite pra vocês, fechou? Então, se inscreve aí pra você não perder nenhum. Se você perdeu algum, entra aí no canal, faz uma maratona, Brenna e Mariana, eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante, fechou? E, pra você entender a última pergunta que eu vou fazer pro Akinator aqui agora, nesse vídeo, você tem que ter assistido um outro vídeo aí do canal, que foi quando, né, um assaltante roubou minha namorada na rua. Então, assim, acompanhe esse vídeo e se você quiser ver o contexto dele, depois você vai lá no meu canal e encontra esse vídeo aí que vocês vão curtir bastante também, tá? Vão entender por que que eu tô fazendo essa investigaçãozinha aqui. Bora começar aqui, então. Pra quem acompanha meu canal, viu que a gente conseguiu resgatar uma gatinha na rua, tá? E essa gatinha hoje tem um dono, tem um lar, tem uma dona. E o nome dela é Luna, o nome da gatinha. Não é da dona, não. O nome da gatinha é Luna. Então, vamos ver se o Akinator sabe quem é a Luna, né? Porque a Luna entrou na nossa vida aí tão recente, tem tão pouco tempo, que eu duvido que ele vai acertar, mano. Eu duvido, sério, é difícil isso, mas vamos lá. O seu personagem é uma garota? Não, porque é um animal. Seu personagem ficou famoso fazendo vídeos? Não, ela nem sabe fazer vídeo ainda. Seu personagem faz parte de um desenho japonês? Não. Seu personagem é real? Sim. Seu personagem é brasileiro? Sim, nasceu aqui no Brasil. Seu personagem te conhece? Sim, foi a gente que resgatou ela. Seu personagem tem mais de 24 anos? Não, não mesmo. Ela nasceu tem um mês, mais ou menos. Seu personagem mora na mesma casa que você? Infelizmente, não. Seu personagem é da sua família? Com certeza, já entrou pra família. Seu personagem é seu primo? Não. Seu personagem é seu crush? Não. Seu personagem é mais velho do que você? Não. Seu personagem participou do torneio Tribruxo? Não. Seu personagem dirige o carro da sua família? Lógico que não, é um gato. Seu personagem tem a forma de um animal? Sim, agora tá começando. Seu personagem vive com você na sua casa? Não. Seu personagem é uma lenda urbana? Não. Seu personagem é um cachorro? Quase. Não, ao contrário, é um gato. Seu personagem é um gato? Sim. Seu personagem mora na casa de sua avó? Sim. Seu personagem é filho de sua tia ou tio? Não. Seu personagem é irmão de alguém famoso? Não. Seu personagem nasceu em Portugal? Não, ele, acabei de falar que ele nasceu no Brasil. O gato da sua avó. É, assim, errou, né? Ele mora na casa da minha avó, mas ele não é da minha avó, na verdade. Ele é de uma outra pessoa que mora na casa da minha avó também, que quis adotar o gatinho. Então, assim, é, você acertou e errou. Realmente é o gato e, pelo que eu respondi, parecia ser da minha avó mesmo. Então eu vou fingir que ele acertou. Vamos perguntar sobre outra pessoa agora. Ó, o próximo personagem que eu vou pensar agora é do filme que eu mais gosto. De um dos filmes que eu mais gosto da minha vida. Na verdade, é o personagem, é o super-herói que eu mais gosto de todos, que é o Homem de Ferro. Seu personagem é do gênero masculino? Sim. Seu personagem tem um canal no YouTube? Não. Seu personagem é uma pessoa? Sim. Ele tem mais de 30 anos? É, eu acho que sim. Seu personagem é brasileiro? Não, infelizmente. Seu personagem é um ator? Olha, sim. Eu tô pensando no Homem de Ferro, né? Mas eu não sei se eu coloco como ator, que é o Robert Downey Jr., ou se eu coloco como o Homem de Ferro mesmo, né? Eu vou colocar que não. Vou pensar no Homem de Ferro mesmo, o personagem. Seu personagem está ligado a esportes? Não. Seu personagem é real? Não. Seu personagem faz parte de um desenho japonês? Não. Seu personagem tem poderes? Também não. Isso que é o mais incrível. Seu personagem é de um jogo? Olha, não sei. Mas pode ser que sim, tem alguns jogos que dá pra jogar com ele também. Mas eu vou falar que não sei. Seu personagem é de um filme? Sim. Seu personagem é do bem? Com certeza. Seu personagem é um rato falante? Não. Seu personagem era do bem, mas virou do mal? Não, também não. O seu personagem possui garras de metal? Não. Tá achando que é Wolverine? Seu personagem faz parte de Show Maravilha? Não, não sei nem o que é isso.
Seu personagem mora no seu país? Também não. Eu acho que ele não tá conseguindo não, rapaziada. Olha a cara que ele tá fazendo, mano. Ele não tá sabendo o que que é, velho. Tô bugando ele. Seu personagem usa kippah? Não, não sei o que que é isso. Seu personagem fundou uma loja? Não sei. Ele tinha uma fábrica. Não, vou falar que não. Acho que não fundou, não. Seu personagem sabe dirigir? Sim, com certeza. Inclusive, tem uns carrões. Seu personagem usa uma máscara? Sim. Seu personagem usa uma capa? Não, capa não. Ele chutou Robocop? Não é o Robocop, não. Meu Deus, eu consegui bugar o Akinator, mano. Ele falou que é o Robocop. Não é. É assim, é bem parecido, porque realmente também tem uma armadura de ferro e tudo mais. Mas não é o Robocop, é o Homem de Ferro. Enfim, ele errou. Vamos passar pro próximo personagem? Vamos perguntar agora se ele conhece sobre o Papai Noel. O seu personagem usa roupas de mulher? Não. O seu personagem é uma pessoa? Sim. O seu personagem é de um filme? Olha, ele não é de um filme, mas ele já participou de vários filmes, então vou falar que não. Seu personagem mora no Brasil? Ele não... Acho que não, ele mora no Polo Norte. O seu personagem é real? Olha, pra muita gente sim, né? Então, vou colocar que não sei. Seu personagem participa de uma série? Não. Seu personagem é mau? Não, ele é totalmente do bem, inclusive. Seu personagem existe na vida real? Olha, é o que eu falei, muita gente acha que sim, então vou pôr que não sei. Seu personagem tem irmãos? Eu acho que não. Seu personagem é uma lenda natalina? Sim, Papai Noel. Oxi, foi rapidão, mano. Caraca, foi muito rápido, velho, muito rápido. Pera. Então calma. O Akinator já tá mais do que preparado pra receber a minha próxima pergunta agora. Agora, Akinator, eu vou pensar em alguém que eu nem sei quem é e você vai ter que descobrir pra mim. Eu vou pensar agora, rapaziada, no cara que assaltou minha namorada na rua. Exatamente, a Natália, pra quem não sabe, foi assaltada na rua. Eu fiz até um vídeo no dia, indo até lá e tudo mais. A gente tentou procurar a pessoa, não achamos. E a minha última opção agora é ver se o Akinator sabe quem é, né? A Alexa eu acho que sabe quem é, mas ela não quer me falar. Vamos lá, eu tenho que tomar muito cuidado com as perguntas, com as respostas que eu vou dar aqui agora, ó. Seu personagem é uma garota? Eu confesso que eu não sei, mas a Natália disse que não. A Natália disse que é um homem. Seu personagem é real? Sim. Seu personagem tem um canal no YouTube? Eu não faço ideia. Seu personagem é brasileiro? Olha, eu acho que sim, provavelmente sim, porque aconteceu aqui no Brasil, né? Não sei se ele nasceu aqui no Brasil, mas aconteceu aqui. Seu personagem é pai? Não faço ideia também. Seu personagem usa máscara? Olha, não tava de máscara não, pelo que a Natália falou. Seu personagem possui uma série na Netflix? Provavelmente não. Seu personagem é um cantor? Eu não faço ideia. Seu personagem faz parte do Imagina Samba? Não. Eu acho que não, faz não. Seu personagem é um super-herói? Não. Longe disso, na verdade ele é um vilão. Seu personagem é um ser humano? Sim. Seu personagem está relacionado com a lei? Sim, mas tá fora da lei. Seu personagem é um estudante de medicina veterinária? Não faço a menor ideia. Seu personagem é uma menina? Não. A Natália disse que era um homem. Seu personagem está ligado ao cinema? Não, tenho quase certeza que não. Seu personagem faz parte de Os Aventureiros? Não. Seu personagem nasceu no mesmo país que você? Não faço ideia, meu parceiro. Seu personagem vive da música? Não, porque senão ele não tava, né, roubando minha namorada na rua, por exemplo. Seu personagem tem cabelo liso? Eu não faço ideia, eu não vi ele. Seu personagem usa capa preta? Acho que não, pelo que a Natália falou, não. Seu personagem é um ator? Não. Seu personagem já foi no seu país? Lógico que sim. Seu personagem gosta de Minecraft? Não sei o que ele gosta. Seu personagem faz parte de Rainbow Six? Não. Seu personagem mora em outro país? Não sei, acho que não, provavelmente não. O pai do Akinator? Pera, o pai do Akinator? O Akinator tem um pai? E ele existe? E se ele estiver falando que o cara que roubou minha namorada, na verdade, é o pai dele? Meu Deus do céu. Amor! Corre aqui, amor! Eu perguntei pro Akinator se ele sabe quem é o assaltante que te roubou aquele dia. E ele falou que é o pai dele. Quê? Pois é, eu não entendi também. Eu tô assustado. Isso tá assustado. Bizarro. Tá bizarro. O pai do Akinator. Ou ele errou e não sabe de quem que eu tô falando, ou ele quis responder a minha pergunta. Ou seja, o assaltante que te roubou é o pai dele. Ah, não sei, meu bem. Eu acho que ele errou. Não sei, velho. Ó, rapaziada, o que vocês acham, velho? Comenta aí. Vocês acham que
o assaltante que roubou minha namorada é o pai do Akinator ou não? Ou às vezes ele errou e tava pensando em que eu... achou que eu tava perguntando sobre o pai dele. Comenta aí, porque eu realmente não sei. Ó, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mas se vocês quiserem, eu posso trazer um outro vídeo perguntando de novo sobre o assaltante que roubou minha namorada. E vou falar que não é o pai dele pra ver se ele chega até um outro resultado, tá? Mas tudo vai depender de vocês. Então deixa muito like se vocês quiserem que eu faça isso, tá? E comenta aí, vocês acham que é o pai dele ou não? Enfim, rapaziada, muito obrigado pra todo mundo que participou do vídeo até aqui. Até o próximo vídeo e tchau.